papel do acompanhante pós-operatório na gestão de expectativas. Ou seja, aquela pessoa, né, que vai estar junto ali com a paciente, né, inclusive talvez no dia ali da cirurgia, né, e depois vai acompanhar essa paciente ali ao longo de alguns dias, né, tratando e auxiliando essa paciente, né, nesse processo de pós-operatório. Mas do ponto de vista médico, doutor, quais são os papéis fundamentais que essa pessoa, no caso o acompanhante, ele precisa exercer nesses primeiros dias de pós-cirúrgico ali junto à paciente? É uma pergunta bem interessante, porque nós, de fato, a gente realiza o procedimento e a gente dá orientações, vai acompanhar na consulta de retorno, etc. Mas quem vai estar do lado da paciente, no caso o acompanhante que você está mencionando, tem um papel super, super importante e às vezes é negligenciado. É como que a gente não dá, ou a própria paciente não dá a importância devida. Vai te cuidar no sentido, não vai deixar você, vai ler as orientações com você, opa, você não pode fazer isso aqui, querida, temos que te cuidar. Você não pode entrar na piscina no dia que sair, não pode ficar carregando peso, não pode dirigir. Enfim, os vários não pode, que são para você depois poder tudo com tranquilidade, desfrutando daquilo que foi um sonho, para que sempre seja uma coisa positiva, um sonho, não um problema, né? Sim, com certeza. Depois, outra questão de acompanhante que eu acho interessante mencionar também é o fato de que, às vezes, entre o sexo feminino, pode acontecer de que haja um pouquinho de concorrência e tal. Então você tem que tomar muito cuidado a quem você escuta, quem que você ouve. Muitas vezes eu vi pessoas que tinham um resultado bom e alguma amiga que, na verdade, claramente não era amiga. Não é muito amiga. Não era muito amiga, era mais para inimiga que amiga, fazia comentários negativos. Não, olha, achando defeito era uma coisa que realmente estava muito boa. Então é importante nessa questão do acompanhamento, a parte realmente do cuidado e a parte da psicologia. A gente brinca na cirurgia plástica que na primeira semana que você opera, você se arrepende, fala, o que eu vim fazer? Na segunda você fica neutro, na terceira você fala, nossa, teria que ter operado há muito tempo atrás. Só que se o acompanhante, nessa primeira semana que você já está se sentindo mal, com dor, meio que arrependida de ter feito, e tem alguém fazendo comentários negativos, não te apoiando, etc., um pós-operatório que era para ser relativamente tranquilo, pode se complicar de maneira desnecessária. Aquela velha história, né, doutor? Falando na sua língua pátria, amigo peronomútil, né? Não é isso? É por ali mesmo. A Priscila quer saber como funciona a telemedicina. Muito bem, Priscila. Telemedicina é uma modalidade que a Silicone Center adotou há mais de um ano, né? Então hoje nós temos agendas de telemedicina aqui em São Paulo todos os dias. Inclusive o Dr. Pablo atende aqui num desses dias, tá? Que inclusive é amanhã. Correto. Né? Importante da telemedicina. Como é uma modalidade de consulta diferente da presencial, você precisa ter algumas coisas no momento ali da sua consulta, né? Então você vai ter que ter uma régua ou uma fita métrica, porque dentro dessa consulta o doutor ele vai pedir para que você faça ali algumas medições na sua mama para poder determinar ali qual é a prótese mais indicada para você, tá? E aí, é claro, se você é de outro estado, você precisa se programar para ficar no mínimo 15 dias aqui em São Paulo. E por que disso? Porque o primeiro pós-cirúrgico é com 15 dias, tá? E aí o doutor ele vai avaliar você e, estando tudo bem, ele vai liberar para você voltar para sua cidade ou para o seu país de onde você mora. Em suma, é isso. Mas a consulta, ela funciona muito bem. A gente já tem muitas pacientes, inclusive o Dr. Pablo já operou muitas pacientes, né, de fora, né, doutor? Correto, até de correto. Outros países também, né? Vários países do mundo. A telemedicina realmente tem contato com pacientes da Europa, Estados Unidos, são os mais frequentes, mas de diferentes lugares, né?